gente, né? Eu acho que a música sempre foi a doação de meu avô, porque ele nunca tocou profissionalmente, mas ele sempre doou a música dele pra igreja e pra eventos que fosse algum como esse aqui, beneficente. Então todo domingo, na verdade era sábado, todo sábado meu avô saía com o violãozinho dele pra tocar na igreja. Pra...